Bom dia! Louvado seja Deus por mais esse dia de vida e obrigado pela sua companhia. Que bom que você está aí para ouvir esse recado de Deus. Não sei em que parte da sua vida está, não sei qual é a situação que você está enfrentando hoje, mas uma coisa eu tenho de Deus para dizer a você. Você está num processo, não sei em qual etapa, mas Deus hoje, por meio dessa palavra, vai ajudar você a identificar aquilo que você precisa para reagir bem a esse processo que pode resultar em vitória para você. Eu sei que talvez nesse momento algumas pessoas vão dizer, mas Ney, está acontecendo tanta coisa na minha vida. Eu estou tão confuso. Eu não entendo por que está acontecendo isso. Mas por que eu tenho que passar por essa situação? Calma. Ouça a palavra de hoje. Ouça essa mensagem de Deus. E você vai conseguir compreender melhor algumas coisas que estão acontecendo agora aí na sua vida. E para que você consiga absorver de forma especial essa mensagem, porque essa mensagem, se você conseguir compreendê-la, ela vai te ajudar a pacificar um coração atribulado, confuso, angustiado. Se você conseguir absorver aquilo que Deus tem para dizer a você hoje nessa mensagem, o seu dia será melhor, a sua semana, a sua vida vai ser melhor. Então, por favor, receba esta oração. Dê um passo de fé, escreva o seu nome aqui nos comentários para que essa oração seja para você mesmo, para você mesma. Escreva aqui o seu nome e, por favor, receba esta oração. Querido Deus, Pai maravilhoso, Pai Santo, poderoso, nesse momento, uma coisa eu te peço. Faça com que cada pessoa que está me ouvindo agora possa ter a sua mente aberta para a sua palavra. Que cada coração possa acolher a boa semente da palavra, que pessoas possam receber respostas, orientação, que cada pessoa agora possa se sentir acolhida por ti, meu Deus. Fala ao coração de cada um, aquieta nossa alma, o nosso espírito, e conduza-nos a uma reflexão que venha acrescentar na nossa vida hoje. Senhor, tem pessoas que precisam de um milagre urgente para hoje em suas vidas. Fale com elas, responda às suas orações e abençoe-nos com a tua palavra. É a minha oração. Em nome de Jesus Cristo, amém. Se você ainda não é inscrito no nosso canal, faça isso agora, por favor. Nós já estamos nos aproximando de uma marca histórica para o nosso canal e eu quero que você participe comigo. Clica aí no botão inscrever-se. Inscreva-se, ativa o sininho para você receber as notificações, tá bom? Muito prazer! Eu sou Ney Santos e é com alegria que eu trago até você num oferecimento das livrarias Família Cristã a palavra de hoje. Abra comigo a sua Bíblia na primeira carta de João, capítulo 3, versículo 2. Está escrito assim: Amados, agora somos filhos de Deus e ainda não se manifestou o que haveremos de ser. Sabemos que, quando Ele se manifestar, seremos semelhantes a Ele, porque haveremos de vê-lo como Ele é.
diante dessa palavra, diante dessa mensagem, a primeira coisa que eu tenho para dizer a você é que a nossa vida é um processo de construção em vários aspectos. Nessa vida, nós estamos construindo algo. E, ao mesmo tempo, Deus está construindo em nós o seu projeto, o seu propósito. Então, a vida é um processo de construção. E nesse processo, nós estamos buscando crescimento pessoal. Mesmo que você não queira, de alguma forma, você tem a opção de crescer a cada dia. Você diz, ah, não, eu estou satisfeito com isso ou com aquilo. Tudo bem, você pode estacionar se quiser. Mas a cada dia Deus te dará a oportunidade para você crescer na sua vida pessoal. E para esse crescimento, às vezes somos submetidos a uma disciplina difícil. Às vezes vamos passar por dificuldades, por adversidades. Às vezes vamos lidar com gente complicada, gente que nos afronta, gente que nos humilha. Mas se soubermos nos comportar, nos posicionar diante da vida, vamos adquirir crescimento pessoal. E à medida que vamos adquirindo esse crescimento, vamos sofrendo muito menos. Vamos nos estressando muito menos. E aos poucos, vamos nos elevando a uma condição em que pouca coisa vai nos chatear. Nesse processo, estamos também sendo conduzidos a uma capacitação profissional. Seja você quem for, Deus dotou você de capacidade. Capacidade que você pode, se quiser, desenvolver ao longo da vida. Só que para que a gente receba essa capacitação profissional, não temos outro caminho senão trabalhar em alguma coisa, em algo. Precisamos. Para que nós possamos ser capacitados profissionalmente, precisamos trabalhar. Nessa construção em nossa vida, estamos também passando por um processo de edificação emocional. Nesse processo de edificação emocional, muitas vezes nós vamos perceber que alguns sentimentos estão fora de controle. Alguns sentimentos, às vezes, nos levam à tristeza, angústia, amargura, decepções, a frustrações, mas nós não podemos nos desesperar. Por quê? Porque estamos num processo. Precisamos ser pessoas que compreendam que no processo vamos enfrentar situações onde talvez não saibamos lidar com elas, vamos errar, vamos cair. Tudo bem. Quando você estava aprendendo a andar ou a falar, você tinha erros, não tinha? Às vezes caía, às vezes falava uma palavra errada, mas isso faz parte. E uma das coisas que às vezes tira a alegria da vida é porque nós somos demasiadamente cobradores, duros conosco. É isso. Às vezes a gente fica se culpando demais, cobrando demais, quando somos talvez crianças nesse processo de aprendizagem. Então, nós ainda estamos passando no decorrer da nossa vida a uma edificação emocional onde nós vamos aprender a lidar e controlar as nossas emoções. Mas enquanto não atingimos essa capacitação, nós vamos errar algumas vezes e vamos nos frustrar, entristecer-nos, entristecer pessoas, mas tudo bem. O importante é que nós queiramos crescer. E nós estamos também nesse processo passando por um ato de elevação espiritual. Quando nós estamos nos aproximando de Jesus, de Deus, da palavra de Deus, quando estamos buscando oração, estamos buscando também a nossa elevação espiritual. E é importante que nós saibamos que isso também é um processo
que acontece passo a passo. E enquanto não atingimos a maturidade espiritual, também estamos suscetíveis a enganos, a erros, a situações adversas. Precisamos entender e ter paciência conosco. A segunda coisa que eu preciso te dizer é que o ato de receber Jesus e integrar a Igreja de Deus é só o primeiro passo nesse processo de construção do nosso eu, da nossa vida espiritual. Ao receber Jesus, damos o primeiro passo, ok. Mas ao longo desse processo, haverá lutas, aflições, adversidades. Jesus já falou sobre isso: no mundo tereis aflições. Mas calma, faz parte do processo. Isso não vai acontecer de improviso, Deus está planejando uma história, uma vida para você. Agora, é importante que você saiba que Deus trabalha no tempo dele. Nós nos guiamos pelo tempo cronos, né? Uma hora, duas horas, três horas, um dia, quatro dias, uma semana, um mês, um ano. Deus não trabalha assim. Deus trabalha no seu kairós. E o kairós é determinado pela condição que chegamos ou atingimos. Então, esse processo de construção não é um processo que vai ser estabelecido um dia para então você sair do deserto ou receber uma bênção ou receber a sua coroa, não. Não é um dia, é a condição em que você vai estar. Isso significa que você pode muito bem desenvolver ações que possam ajudar a você sair rápido do deserto, do problema, da dificuldade. À medida que você se dobra ao ensino de Jesus, à medida que você se rende ao Espírito Santo, à medida em que você procura obedecer mais rapidamente à vontade e à palavra de Deus, você vai crescendo, você vai atingindo uma elevação espiritual que vai ajudar você a atingir o tempo de Deus, que é o tempo do kairós, é o tempo de você receber a sua bênção. Agora, falando em bênção, se temos que reivindicar algo diante de Deus, isso tem que estar na Bíblia. Não adianta você cobrar de Deus ou exigir de Deus algo que ele não prometeu. E como você conhece as promessas de Deus? Lendo a sua Bíblia, ouvindo a palavra de Deus, e isso diariamente. Esforce-se para todo dia tirar um tempo para Deus, para você conhecer através da palavra dele, através da Bíblia, as promessas dele para você. A terceira coisa que eu quero te dizer é que cada dia, cada novo dia, é um degrau na escala da transformação da nossa vida. Não queira apressar as coisas. Não queira fazer as coisas na frente de Deus, como fez, por exemplo, o Abraão, que recebeu uma promessa de Deus de que ele seria pai de multidões, que ele seria pai de um filho. Ele, sendo velho, a sua esposa também, ela inclusive estéril, não entenderam a promessa de Deus e Abraão quis dar uma mãozinha para Deus. E nesse processo ele tentou adiantar a sua bênção. Ele teve relações com a sua escrava, Agar, e até teve um filho, mas não era o filho da promessa de Deus. Ele teve um filho por nome Ismael. Depois, Deus deu o filho da promessa, que é Isaque. Mas esse Ismael trouxe tanta confusão e parece que até hoje o Oriente Médio colhe os resultados dessa, entre aspas, mãozinha que Abraão quis dar a Deus, tentando apressar o processo, apressar as coisas. Respeite os seus limites. Você tem limites, mesmo que você não os conheça, mas você tem. Respeite os seus limites. Não vá com muita sede ao pote, não queira desfrutar de tudo agora e não queira cobrar demais de você. Vá devagar.
Como alguém que começa a fazer um exercício, uma corrida, por exemplo, a pessoa começa caminhando, caminhando, vai apressando o passo até ela desenvolver uma corrida. E se ela for uma pessoa constante, disciplinada, esforçada, com o tempo ela vai poder participar de uma maratona. Todavia, se ela não respeitar os seus limites e querer no primeiro dia já correr demais, além da conta, pode acontecer dela ter uma lesão, complicar a sua saúde e não poder desenvolver aquilo que ela quer. Então, cuidado! Respeite seus limites. E por último, confie em Deus. Deus sabe o que está fazendo. É isso que significa essa palavra de 1 João 3:2. Amados, agora somos filhos de Deus. Ei! Você não está entregue à própria sorte. Você é um filho, uma filha amada de Deus. Deus está trabalhando e está cuidando de você. E sabemos que quando Ele se manifestar, seremos semelhantes a Ele. Estamos num processo de transformação, de crescimento, de amadurecimento. Deus está trabalhando em nós, Deus iniciou uma obra em nós e Ele vai completar essa obra. Paulo escreveu isso aos Filipenses dizendo: estou plenamente certo de que aquele que começou boa obra em vós há de completá-la até o dia de Cristo Jesus. Ele vai completar a obra e então você será aquela pessoa que Deus espera que você seja. Com a ajuda dele, buscando parecer-se mais e mais com Jesus Cristo. Querido Deus, Pai maravilhoso, Santo, poderoso, diante de Ti eu apresento agora a vida de cada irmão, cada irmã. Apresento no Teu altar as nossas vidas, nos colocando em Suas mãos, para que o Senhor possa trabalhar em nós, para que o Senhor possa forjar em nós o caráter de Cristo, para que o Senhor possa nos conduzir a um crescimento, amadurecimento, fortalecimento, ó Deus. Nós precisamos de força, de vigor, para vencer os desafios dessa vida. Senhor, eu peço a Tua bênção sobre a vida de cada irmão, cada irmã, cada pessoa que me ouve atentamente aqui, Senhor, buscando na Tua palavra um meio de ser abençoada, edificada. Há pessoas, ó Pai, que foram feridas, maltratadas, muito machucadas e estão juntando os cacos. Pessoas que precisam ser estruturadas, edificadas emocionalmente, porque passaram por traumas, decepções, desilusões. Ajuda essas pessoas, ó Pai. Fortaleça sua alma, o seu espírito. Ajude essas pessoas a sarar as suas feridas, deixar o passado para trás e avançar para frente. Senhor, eu oro pedindo a cura a todos os doentes, pessoas acamadas, hospitalizadas, pessoas que foram desenganadas pela medicina. Estenda a Tua mão para curar, sarar essas pessoas. Faça um milagre na vida delas hoje, ó Deus, pois é a Ti a quem recorremos e em Ti confiamos e em Ti esperamos. Senhor, ajuda-nos. Há pessoas que precisam de um emprego, de uma porta aberta. Pessoas precisando de recursos para sair das dívidas. Pessoas lutando pelo seu casamento, seu relacionamento que está destroçado. Precisando de reparo, precisando de conserto. Há muitas pessoas e famílias em pé de guerra, em contenda, discussões, desavenças. Pessoas que não têm mais a tranquilidade de estar em casa. Parece que o lar se transformou num lugar de perturbação, de opressão, de tristeza. São discussões em cima de discussões, ofensas,
Ah, Senhor, traga conserto, traga restauração para essas famílias. Faça um milagre na vida dessas pessoas, meu Deus. Assim eu oro e peço, em nome de Jesus Cristo. Amém. Por favor, lembre-se de deixar o seu gostei, aperta no joinha, inscreva-se no nosso canal, ativa o sininho para você receber todas as notificações das orações. E se você tiver tempo para ver mais um vídeo agora, tá aparecendo um vídeo aqui, eu gostaria muito que você pudesse assistir, assim você me ajuda também a divulgar a palavra de Deus. Clica e assista esse vídeo. Fique com Deus, eu tô indo com ele também.